Chapeuzinho Vermelho de Araque. Puxa, está na hora da fome de novo. Sossegue. Quando eu tenho fome, naturalmente eu penso no meu prato favorito, pica-pau. Eu tenho que achar um meio de trazer aquele pássaro para cá. Isto requer pesquisa. Crimes e criminosos famosos. Ah, Chapeuzinho Vermelho. Vai ser moleza. Querido neto pica-pau, quando você virá visitar sua pobre, velha e doente avozinha? Estou faminta de sua companhia. Oi. Alô? Onde é que vai? Como está no livro, eu vou à casa da vovozinha. Que coincidência! Eu também vou para casa da vovozinha. Bom, então tchau. Hã? Vai para casa da vovozinha? Gosto de pica-pau assado ou frito, em churrasco ou ensopado. Tenho que dar um jeito nesta cauda. Agora sim. Quem é? Sou eu, seu netinho, pica-pau. Oh, droga! Pode entrar. Olá, vovozinha, seus problemas terminaram porque eu estou aqui. Oh, que beleza, que beleza! Come que melancia! Olá, me diga, é aqui que mora a vovozinha? É, mas ela está ocupada. Passa amanhã. Aqui estão as flores, vovozinha. Achou! Ah, mais uma tirada, vovozinha. Achou! Segure um pouquinho. Achou! Não estou conhecendo a cara, mas a cauda já vi antes. Achou! Nossa, vovozinha, como você está mal! Vou chamar um médico. Espero que não seja tarde. Oh, como vai? O que está sentindo, minha senhora? Primeiro vamos ver seu tic-tac. Oh, minha nossa! Escute só isso! Oh, é muito grave, mas que pena! Bem, vamos ver sua pressão. Aham, como eu pensava. Enchimento agudo de cabeça oca. Espere um momentinho. A vovozinha ainda está ocupada? Tá sim, seu lobo. Passa amanhã. Bem, vamos ver. Doutor, ande depressa. Eu estou muito mal. Agora vamos ao teste da batida. Arriba, arriba! Ei, espere um minutinho só, doutor. Vamos acabar com essa palhaçada. Oh. O pica-pau. Ah, agora sim. Uma injeçãozinha e você estará de pé logo, logo. Nunca! Joia, esse remédio é genial. Nunca falha. Ué, onde será que a vovozinha se enfiou? Aham. Isso, muito bem. Exercício é bom para a saúde. Ah, sim? A vovozinha quer te ver. Mas que delícia. Ei,
Ei, um minutinho, espera aí, eu não sou a vovozinha. Espera aí, você está enganado. Escute, eu... Chegou a sua hora. Esperei muito por isso. A Rafinha, nossa velhinha, está dando uma festa. Entro com a sobremesa. Socorro! Me ajude!